De criança alérgica. Esta semana, uma mãe me procurou perguntando por que seu filho sempre roncava durante a noite, mesmo quando não estava resfriado. Eu sou a doutora Gabriela Sepúlveda, pediatra e alergista, e ajudo mães a prevenirem e controlarem o quadro alérgico de seus filhos. Na investigação, descobrimos que a criança apresentava uma hipertrofia das adenoides, que é um aumento na carne do nariz, o que era responsável pela obstrução nasal constante e pelo seu ronco noturno, mesmo fora dos episódios de crises alérgicas ou mesmo de resfriados. Para mais conteúdos como esse, me segue aqui no canal.